Você tem um teclado com bip, aperte o 1 agora. Obrigado. Se você apertou o 1, por favor, aperte o 2 agora. Ou aperte o 3 para voltar ao 1. Obrigado. Agora aperte o 1 mais uma vez. Obrigado. Agora, se quiser ir atrás do Pumba e salvá-lo, aperte o 3. Quanta coisa pra consertar!